Olá, boa noite, sejam todos bem-vindos. Está no ar mais uma edição do JR23, trazendo sempre as informações do dia a dia para você que nos dá o privilégio da sua companhia. O programa que vai ao ar de segunda a sexta-feira, das 7 às 7h30 da noite. E é claro, está na boca do povo, está na palma da mão. Você fica por dentro de tudo aquilo que acontece, não só na nossa região, mas também no Brasil e no mundo. O JR23 traz agora alguns dos destaques da edição do programa de hoje. A ação de fumacê, que é a nebulização contra a dengue, continua sendo realizada de forma intensificada na cidade. Mais uma operação prevista para hoje, né? Deve estar acontecendo, inclusive, com todas as equipes da vigilância e também a orientação para a população. Exatamente, mais uma forma de combater aí os focos do mosquito da dengue. Nós vamos falar sobre esse assunto no programa de hoje no JR23. E hoje o JR23 está mais do que especial. Vamos falar também muito sobre esporte. Está aí na tela do JR23 para você, a equipe da Francana, com essa bela imagem, né, de união de um elenco que terminou como líder na primeira fase, conseguiu a classificação com rodadas de antecedência, melhor mandante do Campeonato Paulista 4 e ainda o melhor ataque com 27 gols. Essa é a Associação Atlética Francana, que faz aí os seus últimos preparativos, já visando o jogo do próximo sábado contra a União Barbarense na fase mata-mata da competição. É tema que, inclusive, tem entrevista especial, coisa muito bacana, e eu convido você que nos dá o privilégio da audiência para que fique aí ligadinho. Já já tem o Marcos Rogério também ao vivo aqui nos estúdios do JR23, trazendo informações da querida Francana. Vamos falar também, é claro, da Libertadores da América. Ontem o Palmeiras acabou empatando e hoje é a vez do São Paulo, que faz aí a sua 22ª participação na competição internacional. E a Libertadores da América, todo mundo sabe que para o São Paulino tem um significado mais do que especial. Nós vamos falar também sobre isso aqui no JR23 desta quinta-feira, dia 4 de abril. E é claro, o programa está no ar. A nossa primeira paradinha, coisa rápida, e já já a gente está de volta. Fique ligado. Basta olhar para o lado, ao longe ou no horizonte, para ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas pro estado e pro país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação. Notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024.
4 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe! E é com muita alegria que a gente está aqui em mais uma noite para levar informações para você que nos dá o privilégio da sua companhia. Eu costumo dizer, audiência qualificada da TV Franca, você que está no canal 23 e simultaneamente também em nossas redes sociais, no YouTube e também no Facebook. A gente sempre fala da questão da saúde e a preocupação com relação à dengue, um problema que vem crescendo não só na nossa região, mas em todo o Brasil. Novas ações sendo realizadas aqui na cidade para combater, né, os focos do mosquito. Entre eles, a ação do fumacê, o conhecido fumacê da população, né, também. Nesta quinta-feira, o trabalho está sendo realizado no Jardim Brasilândia, na zona leste da cidade. Vale lembrar que os bairros selecionados são os que apresentaram mais casos da doença. A orientação, quando passa esse tipo de trabalho com a nebulização, é para que a população deixe portas abertas e também as janelas para que o produto entre nas casas e fique por um tempo, eliminando o mosquito. Ainda de acordo com a direção do Departamento de Vigilância, o produto não oferece riscos à saúde humana nem dos animais domésticos. Mas é recomendável que vasilhas com água e também comidas dos cães e gatos sejam cobertas. Vale lembrar que outros bairros também vão receber a nebulização. As datas serão divulgadas posteriormente, conforme aí o cronograma da prefeitura. E outros trabalhos também estão sendo feitos, como, por exemplo, controle de vetores durante toda a semana, com o trabalho de visitação casa a casa, por toda a cidade, principalmente nas regiões onde há incidência de mais casos da doença. Nós já falamos sobre isso aqui no JR23. Até o momento, né, de acordo com os últimos dados divulgados pela Secretaria Municipal da Saúde, Franca tem 7 mortes confirmadas, mais de 1.460 casos da doença registrados. E eu sempre digo, né, você que acompanha aqui o JR23 sabe disso, pode voltar para cá as informações com relação à necessidade da consciência do trabalho de prevenção que tem que ser feito não só nessa época, porque nessa época é quando nós temos aí a explosão de casos, principalmente quando tem associação de calor e pancadas de chuva. E aí tem locais com água parada, isso acaba favorecendo a proliferação do mosquito da dengue. Então, é claro que o trabalho de prevenção tem que ser feito, inclusive na época mais fria, que deve estar se aproximando aí nos próximos meses, né? Com a queda da temperatura, a tendência é que o número de casos caia. Mas o trabalho de combate, as pessoas precisam ter consciência, não só a população, né, você que está aí nos assistindo, mas também as autoridades, né, o poder público fazendo aí a sua parte, dando exemplo, né, não deixando áreas públicas com lixo, com recipientes que possam acumular água e trazer uma situação mais preocupante. Mas o caso da dengue é realmente algo que preocupa em todo o Brasil. Os números mais recentes apontam, infelizmente, mais de 1.000 mortes provocadas pela doença. 991 mortes confirmadas e quase 1.500 mortes em investigação. E o Brasil registra hoje 2.600.000 casos de dengue. Em 2023, foram 1.204 mortes. É até agora o ano com o maior número de óbitos. A série histórica do Ministério da Saúde começou no ano 2000. O Ministério da Saúde apresentou ontem indicadores da dengue e a avaliação é de que 8 unidades federativas apresentam queda no número de casos. São Acre, Amazonas, Espírito Santo, Goiás, Minas Gerais, Piauí, Roraima e o Distrito Federal. Outros 7 estados têm tendência de aumento. São Alagoas, Bahia, Maranhão, Mato Grosso do Sul, Pernambuco, Rio Grande do Norte e Sergipe. E os outros 12 estados apresentam tendência de estabilidade.
7h11, o JR 23 continua falando dessa situação, né? Tem aumentado também a procura nas unidades de saúde, mas também tem causado uma outra mudança, né? As pessoas estão buscando mais a compra de repelentes e está faltando esse tipo de produto no mercado, nas farmácias, veja só. Nesta farmácia de São Paulo, a prateleira de repelentes está praticamente vazia. Ricardo teve sorte. Comprei os últimos dois, está bem difícil, já fui em outras farmácias. E todo mundo realmente preocupado na situação dos casos de dengue. Com o avanço da epidemia de dengue, está difícil repor todo o estoque do produto. As poucas unidades que chegam são vendidas rapidamente. O pessoal, quando acha, leva de dois, três, já leva para a família toda. E a gente não está encontrando nem fornecedor que possa nos vender para que a gente possa repassar para os clientes. Segundo a Abrafarma, a Associação Brasileira da nas redes de farmácias, a procura por repelentes foi tanta que as indústrias ficaram sem insumos para a produção. Todos os insumos são importados. Então, aquilo que é inflamável é proibido vir de avião. Então, isso tem que vir de navio. E muitas vezes o navio leva 60, 90 dias para chegar. Então, ou seja, a gente vinha numa demanda baixa de repelente, de repente houve uma grande procura, né, no início do ano. E agora ainda os fabricantes estão tentando recompor a produção. Sem repelentes nas farmácias, muitos consumidores recorrem a produtos sem eficácia comprovada. Mas especialistas alertam que essa prática pode causar danos à saúde. Citronela, óleo de cravo, outros tipos de produtos que podem ser utilizados através de aromas no ambiente, ele pode até ajudar, mas não existe comprovação científica, nem aprovação pela Anvisa. E existe até um risco no uso disso. Você pode usar, porém o ambiente tem que ficar aberto. Não dá para usar citronela, óleo de cravo, esse tipo de coisa, ou em ambiente que fique fechado, porque eles podem chegar até um nível que faça passar mal o paciente. Além dos cuidados para eliminar criadouros e inseticidas, podem ajudar na proteção. Os consumidores podem também buscar por repelentes em farmácia de manipulação. Elas têm estoque desses mesmos insumos. Existem basicamente três que são aprovados pela Anvisa, são utilizados pela indústria e são os mesmos utilizados pela farmácia com manipulação, na mesma qualidade. É isso aí. A gente vai continuar trazendo todas as informações relacionadas à dengue e também os outros temas relacionados à área da saúde aqui no JR 23. Já são 7h14, o programa é ao vivo e é por isso que eu sempre digo, tá na boca do povo, tá na palma da mão, audiência qualificada. Quero convidar você, tá ligadinho aí no canal 23 e simultaneamente também no trabalho, no trânsito, seja onde você estiver, no seu carro aí também, acompanhando. Hoje tem entrevista especial, daqui a pouquinho aqui no JR 23, e é por isso que a gente já começa a falar de esporte. Vamos colocar agora as imagens, né? Porque o Palmeiras fez a sua estreia ontem pela Libertadores, você está vendo aí, foi surpreendido, né? Saiu atrás do marcador, numa falha de marcação da defesa, gol de cabeça, o Abel ficou bastante irritado aí com o posicionamento dos defensores, mas o Palmeiras conseguiu um empate numa cobrança perfeita de falta de Piquerez. Pois é, olha só que pintura, cobrança feita no cantinho, conquistando o ponto importante. É claro que o torcedor palmeirense muito exigente, né? Acostumado a ganhar títulos e agora exigindo sempre a vitória do Palmeiras. Mas o empate o técnico Abel avaliou de uma forma positiva. Vamos ver o que ele disse. É sempre bom sair daqui com uma sensação de que a equipa lutou, que a equipa jogou, que a equipa criou. E como disseste bem, esta é uma equipa que nunca desiste, procura sempre o melhor resultado até ao fim. Queremos ganhar hoje, queremos começar com uma vitória, não foi possível, mas levámos aqui uma sensação positiva do jogo, com uma equipa que não tem tanto ritmo de jogo, mas é para isto que eu treino os meus jogadores, é para quando o treinador precisa, é para quando nós precisamos poder dar uma boa resposta. E desde o nosso goleiro ao centroavante. Mas acho que vai. São muitas aqui.
cidade. E hoje é dia do São Paulo, né? Fazer a estreia na Libertadores da América. Daqui a pouquinho a equipe do Tricolor tem todo um charme, né? O torcedor são paulino sabe dar muita importância para essa competição mais do que as outras. Pode colocar as imagens do São Paulo. Fez aí um treinamento também durante a semana, já focado, visando a estreia de logo mais contra o Talheres. É jogo fora, importante, vem aí de uma certa cobrança da torcida. Esse cara aí provavelmente vai começar o jogo, que é o Ramos Rodrigues, mas quem está de volta também é o goleiro Rafael, que teve uma experiência, inclusive, na seleção brasileira e comentou sobre isso, a convivência com os jogadores na seleção e como ele traz essa experiência para o jogo agora da Libertadores. Com ainda mais disposição e energia para que a gente possa começar aí com o pé direito essa Libertadores e aí continuação do ano aí super bem aí para que eu possa voltar mais vezes na seleção. Todo jogo vai ser muito difícil, tem, né, uma chave bem difícil para nós sabemos o quanto que é difícil também jogar fora de casa, na Argentina, nós temos já consciência do que a gente precisa fazer aí para fazer um grande jogo. Pois é, e agora o jogo vai ser no dia do aniversário de um ano dela, olha só, então é exatamente um ano, vai ser bem legal. E eu espero que a gente possa repetir o grande jogo que nós fizemos na Argentina no ano passado. E o mais importante, voltar de lá com os 3 pontos. É isso aí. Boa sorte, então, equipe do São Paulo, que vai para esse jogo, né? Estreia na Taça Libertadores da América logo mais às 9 horas da noite. Nós vamos para o intervalo, mas eu quero fazer um convite mais do que especial. Hoje o programa, né, o JR23, que tem informações do mundo da bola todos os dias, mas hoje mais do que nunca é especial. Falamos na abertura sobre a Francana, que está se preparando para o jogo importante do próximo sábado, que você vai acompanhar todos os detalhes. E também já fiz o convite para você ficar ligado, porque o Marcos Rogério já está pronto nos estúdios do JR. Ele volta no segundo bloco, eu não volto mais aqui, porque tem convidado especial e tem coisa muito bacana que você vai ficar surpreso aqui no programa de hoje. Então tá feito o convite. Rápido intervalo, mas não saia daí, é o JR23 na tela da TV que mostra você. Até já! Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia, na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte,
pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas pro estado e pro país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação. Notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024. E vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Muito boa noite a você que está ligado com a gente aqui no JR 23 e nós estamos recebendo a presença do técnico Vantuil Rodrigues da Associação Atlética Francana. Francana que terminou essa primeira fase do campeonato em primeiro lugar com seus 30 pontos, né? E essa primeira fase teve 8 jogos em casa e nós tivemos 7 jogos fora. Campanha da Francana foram 7 vitórias em casa, 1 empate no último jogo, até por uma questão de poupar jogadores, questão de zerar cartões amarelos e até mesmo por conta de lesão. E tivemos aí dos resultados fora de casa, além dos empates, 2 derrotas. Foi Barretos e o primeiro jogo contra o 15 de Jaú e o SCA, 3 derrotas. Foram 3 derrotas fora de casa e tivemos aí 4, uma vitória, 2 vitórias fora de casa e depois 2 empates. 2 empates fora de casa. Isso aí, essa é a campanha da Francana. Vantuil Rodrigues, a Francana começa e inicia, né, importante fase no próximo sábado, às 3 da tarde, em Santa Bárbara do Oeste. Vai pegar um adversário que ela conhece e venceu em casa. Boa noite. Boa noite, Marcos. Boa noite a todos os telespectadores. Realmente adversário difícil. Aliás, a competição ela é difícil, né? Ela é uma competição que nós jogamos jogo a jogo. Talvez esse é o segredo da Francana, além da fidelidade tática desses atletas. Nunca tive um grupo que foi tão fiel àquilo que nós preparamos nos trabalhos táticos, como é a equipe da Francana. Entende? Então, temos um jogo reativo, às vezes até um pouco mal compreendido, já que nós temos velocistas, jogadores rápidos, de beirada, né? E assim saiu a maior parte dos nossos gols. E também na bola parada. Nós temos um bom aproveitamento. Haja vista nosso capitão João Pedro. Ele tem aí um dos gols aí na bola parada, agora recente, né? É lá contra o Independente, gol do Bruno Henrique, né? São nada mais, nada menos do que 12 gols na bola parada, né? Sendo que o Bruno Henrique tem participado aí em todos esses gols, não só fazendo, como na assistência e na pré-assistência. Agora, Vantuil, a equipe da Francana vai fazer uma disputa a partir de agora, que é o que a gente chama de mata-mata, né? Nós estamos em outro campeonato agora, né? Praticamente. Sem dúvida, Marcos. Eu falei com os atletas que nós estamos 4 campeonatos. O primeiro campeonato era não cair para voltar para a segunda divisão, né? Conseguimos vencer. O segundo campeonato era estar entre os 8. Nós garantimos isso lá na 11ª rodada. Nós já tínhamos 22 pontos. Agora temos o terceiro campeonato, que é o mais difícil, que é um campeonato com apenas 2 jogos. E depois o quarto campeonato também terá apenas 2 jogos. Não terá sentido nenhum se não vencermos esses 2 próximos campeonatos.
e é apenas dois jogos, ida e volta. Construímos uma vantagem significativa, vamos saber tirar proveito dela com esse jogo reativo, jogadores de velocidade que nós temos, né? E nós vamos procurar colocar isso bem na prática. Vai em busca dessa vaga na semifinal. Chegando na semifinal e passando por ela, é aí que os últimos dois clubes já estão na próxima divisão. A final, na verdade, é para saber quem é o campeão. Mas estar entre os quatro será muito importante, né? Sem dúvida. Primeiro, né, passar os quatro, depois os dois, que nos dá um acesso. A Francana está carente desse acesso. Saímos aqui em 2012, deixamos a Francana nessa A3, né? E quando voltamos, retornamos, encontra a Francana na chamada Bezinha. Então nós queremos, de todas as formas, não terá sentido nenhum. Hoje eu já completei 165 jogos, né? Dirigindo 155 jogos, dirigindo a Francana. Se eu não tiver um acesso, não terá sentido essa história de tantos jogos, sendo o treinador que mais dirigiu na história da Francana. Então, acesso é obsessão. Líder no campeonato, né? Nós temos a rodada aí que acontece no sábado às 15h. Nós temos aí a equipe da Francana que vai jogar em Santa Bárbara do Oeste. O Rio Branco de Americana vai receber o Taquaritinga às 15h no sábado. A Francana vai a Santa Bárbara contra o União Barbarense. Depois nós temos aí a equipe do São Carlense enfrentando a equipe do SCA, né? Do SCA Brasil. Vai ser lá em Santana do Parnaíba também às 15h. E no domingo às 10h, o 15, recebendo o Barretos. Tá aí, essa é a rodada. Ficou equilibrado esses oito, né, Vantuil? Assim, são equipes que vinham realmente ali demonstrando a sua força, apesar do campeonato todo ter sido equilibrado. Até jogar contra um América Lanterna era sofrer, né? A nossa última sequência, 9 pontos contra equipes que estavam brigando pelo rebaixamento, né? Desses 9 pontos, fizemos 7. Nós vimos a luta que foi ganhar do América aqui. Ganhar não, empatar com o América, né? E esses 4 últimos, nós conseguimos, dos 12 pontos, nós conseguimos fazer 10. Isso foi muito importante nessa somatória dos 30 pontos para que nós pudéssemos garantir essa classificação bem antes. São 19h28, nós vamos para o intervalinho. A gente volta já já para continuar aqui com o técnico Vantuil Rodrigues. Sábado, 15h, com transmissão da TV Franca, ao vivo para você. Tem Francana e União Barbarense lá em Santa Bárbara do Oeste. O outro jogo é dia 14, o jogo da volta, às 10h30. Aí depois a gente vai ter um papo individual, eu e você, torcedor, com certeza. É pai e bola, a gente volta já. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos, Brasil adentro. É hoje referência, muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o Estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Nova opção. Dinâmico e diversificado. Uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia? Na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br
Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe. Muito bem, o Vantuil Rodrigues tem mais de 150 jogos, né, dirigidos pela Francana, como disse agora, 155. E nós tivemos uma homenagem, né, feita uma camisa, né, professora, aí, ó, 150, Vantuil 150, para todo mundo entender, tá aí o Toninho, que é o vice-presidente, para todo mundo entender, são 150 jogos, né, professor? Sem dúvida, me deixou muito feliz. Falar da idade da Dona Glorinha, nossa senhora, hein? Não pode falar 150 anos, é 150 jogos, professor. É, nós tivemos aí 100 jogos em 2012, antes de começar o campeonato, né? Na época o presidente Fahim me fez uma homenagem, eu tenho a camisa lá dos 100 jogos. Agora, aí tivemos 19 jogos naquele ano, né, de 2012, que foi o campeonato paulista da Série A3. E agora nessa volta... É, nós tivemos mais 31 jogos, contando 24 do ano passado, 7 jogos desse ano, completou 150. O presidente Rafael Diniz fazendo essa homenagem com toda a diretoria, o que me deixou muito feliz, e ela está num quadro especial lá na nossa sala em Belo Horizonte. Eu queria chamar agora a atenção de você, torcedor da Associação Atlética Francana, para que você pudesse nesse momento tentar entender a situação que passa a Francana. Inclusive no último domingo, o Vantuil, numa entrevista coletiva aos companheiros feras do rádio, mencionou as dificuldades da Francana e que, de certa forma, até por colegas da imprensa, foi mal interpretado, né? Dizendo talvez que foi num tom de reclamação. Na verdade, não foi num tom de reclamação. Foi num tom de despertar a cidade. Porque é inadmissível. E aí é o torcedor, que é a fração menor de valor, ou seja 15, ou seja 20, ou seja 30, ele é a fração menor de valor do que uma empresa ter que vir colocar 10, 15, 20, 50 mil... É ele quem tem o caminho para nos ajudar a solucionar o problema da Francana financeiro. Então, num tom até mesmo, na conotação de uma entrevista, para que pudesse despertar a cidade, é inadmissível aceitar um time estar em primeiro lugar no campeonato, fazer uma campanha como fez a Francana, ter o elenco que tem, a menor folha do campeonato, a gente não conseguir pagar a folha da Francana. Foi acertado essa semana, está tudo organizado. Mas, de que maneira? Tendo que tirar do lado pessoal de cada um que está ali dentro. Então você, torcedor, no próximo jogo do dia 14, é a grande chance da gente botar 5, 6, 7, 8 mil pessoas no lanchão para poder, com essa renda, a gente acertar as situações da Francana. Ou seja, vem mais uma folha agora dia 10. Então, antes do jogo do dia 14, a gente já tem outra folha de pagamento. E nós estamos falando de jogadores que ganham um teto de salário menor, pois eu falo até no todo, né? A folha geral é R$ 57 mil. Reais. E também o empresariado nesse momento, né? Aqueles que ainda não contribuíram, que possam contribuir, eu não consigo entender. Será que não é possível a gente achar em Franca 20, 30, 40, até 50 empresários de mil reais? Mil, eu estou falando. Para você ter um time de 57 mil reais. Porque chega uma hora, eu não tenho nenhuma procuração para defender o presidente Rafael, ou o Toninho Bolotto, ou Michel, os diretores, mas a gente acompanha o dia a dia e a gente vê qual é a situação e o quão tanto é feito um trabalho todo dia, né, psicológico no jogador e ao mesmo tempo técnico, tático, mas é um grupo forte, é um grupo que está fechado. É importante que todos tenham essa consciência. Então, Vantuil, a gente tem que conclamar esse torcedor, porque ele é o caminho mais barato de se conseguir resolver o problema. Porque ele, se a gente tiver, se você tem 5 mil de 30, você tem 150 mil. Você tem 5 mil de 15, você tem 75 mil. Sem dúvida. Quer dizer, então, é preciso que o torcedor entenda e tenha, sabe, em mente isso, torcedor. Vamos nós fazermos a nossa parte, já que a gente não consegue nessa ala empresarial o investimento aqui. Até porque investem muito é fora daqui. Inclusive, Marcos, né, no jogo do último sábado... Eu estou dizendo alguns empresários, tá? Sim. Porque aqui tem quem ajudou. Inclusive na TV, no jogo, eu vou falar. No sábado eu vou dizer quem é que está ajudando. Ajudando o que eu digo, porque ajudar mesmo.
Você vai falar em patrocínio aqui, porque antes a Francana, não, eu não vou lá, eu não ponho, eu não entro, tá? Porque, só corre para não cair, só corre para não... Aí o dia que corre em primeiro lugar no campeonato, para disputar um campeonato, isso aqui é um campeonato. Eu não estou dizendo mais fácil, tá, tecnicamente ou taticamente, mas você quer um campeonato de cronograma mais fácil do que esse? O ano passado eram 36 clubes para a Francana ficar em quinto. Esse ano são 16, ela está entre os 8, para decidir em casa. Temos a vantagem, precisamos contar, saber usar com inteligência, mas veja bem, é a menor folha entre as 16 equipes. Isso não quer dizer que a equipe se equivale pelo valor salarial, não. Acho que todos ficarão valorizados com acesso, e é dentro disso que eu tenho colocado para eles. Nesse momento eles têm uma folha em branco e que eles vão preencher, podendo preencher valores muito maiores se eles conseguirem o acesso. Na hora que cada um cravar o acesso, eu tenho usado a brincadeira, bater o carimbo na testa, acesso com a Francana, a própria Francana vai ter esse empresariado, esse torcedor. Eu não acho R$30 caro. A gente gasta em qualquer comida aquilo hoje, qualquer comida aquilo liberado dentro da cidade de Franca é R$35, é R$30. Vários amigos aqui, não posso fazer propaganda aqui, mas conheço vários que a gente come lá, né? E aqui também agradecer um lugar que nos facilitou muito, que é Cristais. Através lá da prefeitura, através lá do pessoal todo lá, do Amigos do Rafael, que nos proporcionou a ida para lá, aluguel, campo maravilhoso lá dos Cristais, para que a gente possa treinar, né? O Hélio lá, nos dando uma força muito grande, e está fazendo com que nós possamos manter os conteúdos, parte tática, parte técnica. Não se faz futebol sem atleta, sem bola e sem campo. E nesse momento, Cristais nos deu essa oportunidade, proporcionou um campo maravilhoso de treinamento. E a gente fez o seguinte aqui no JR 23. Como a gente pensa positivamente, né? A gente quer vender o produto Francana da melhor maneira possível, enfeitar o pavão do jeito que a gente pode enfeitar. Então a gente tem que pensar nesse momento em motivação. E eu estou diante de um técnico que eu o conheço desde 2001. Então isso se alonga por mais de 22 anos de uma amizade, de um profissional que não mede esforços para fazer o seu trabalho. Então quando a gente fala um pouco do currículo do Vantuil, a gente tem até um certo cuidado. São mais de 20 anos de Cruzeiro, teve passagens ali no América, chegou a trabalhar no Atlético, conhece do futebol mineiro muito bem, do futebol de São Paulo nem se fala, esteve no Sertãozinho, esteve no Bandeirante de Birigui, esteve no Comercial de Ribeirão Preto, mas o clube que ele ama, o clube que ele tem no coração dele aqui em São Paulo, nesse momento e sempre teve, e essa vontade de retornar, sempre foi a Associação Atlética Francana. Começamos esse projeto em agosto de 2022, e aí nós chegamos a esse momento de poder recebê-lo aqui. E o Vantuil nada mais nada menos proporcionou e impulsionou no futebol pessoas como essas, que vão prestar uma homenagem para você agora, professor, para o seu lado emocional, motivacional, para a gente saber que essas pessoas, torcedor, estiveram e sempre estarão na vida, na carreira e na mente do professor Vantuil Rodrigues. Esse é um gênio do futebol que vai falar agora aqui e vai dar esse recado para o Vantuil. Fala aí, Palinha. Olá, pessoal, quem está falando aqui é o Palinha. E não sei se vocês sabem, o Vantuil é o culpado de tudo isso que aconteceu na minha carreira como profissional. Ele que me descobriu, me deu valor, me trabalhou, me deu treino, cuidou de mim, chato como sempre, mas é uma pessoa que eu admiro, respeito e tenho muito orgulho de ter tido ele como treinador. E nos momentos mais difíceis que eu passei na minha carreira, foi o Vantuil que estava junto. E eu queria, Vantuil, te parabenizar pela campanha que vocês fizeram na primeira fase da competição. Você, toda a sua comissão técnica e a cada um dos seus atletas. Eu imagino e sei quão difícil é fazer uma competição como essa num clube que está se reestruturando. O trabalho da diretoria também com certeza não tem sido fácil. São poucas pessoas que valorizam esse trabalho que é feito da forma que vocês fizeram, estão fazendo e tem tudo para marcar o nome de cada um na história da Francana, seguindo essa campanha que vocês fizeram. Então desejo que nessa próxima fase agora, que se inicia, vocês possam continuar passando por cima mesmo dos adversários, respeitando eles, é ganhando deles. Eu aprendi a ganhar, Vantuil tem uma grande culpa nisso tudo, me ensinou a ganhar, querer ganhar, não aceitar a derrota, não desistir de verdade.
Mas para que isso aconteça, tem que seguir com a cabeça boa no lugar, trabalhando, respeitando o seu companheiro que está aí no seu dia a dia. Quem está de fora, valoriza o seu companheiro que está jogando, porque você pode estar jogando no lugar dele também, e com certeza ele saindo e sabendo que você tem tudo para ajudá-lo a manter o mesmo nível na competição, é muito importante. E a gente só é conhecido, valorizado, quando a gente ganha. E vocês ganharam muito bem essa primeira fase, fizeram por onde, e agora é o momento de se divertir, né? Divertir, que é o momento mais gostoso da competição, onde que todo mundo passa a prestar atenção em cada um de vocês, e vocês estão investindo em vocês mesmos para um futuro brilhante pela frente. Em breve, vou ver se consigo assistir um jogo seus aí também, participar junto com vocês. Eu queria, de novo, parabenizar cada um. Ivantuil, sabe que com todo respeito você merece, te amo de coração, é uma pessoa que está guardada no meu coração e sou muito grato por tudo que você fez na minha vida particular e profissional. Um abraço, Ivantuil, e a todos vocês aí. Tudo de bom. Esse é um gênio, hein, Ivantuil? Você não brinca, não. O coração do velho não aguenta. Esse é um gênio do futebol. Esse eu falo que, né? Eu vi tudo que vocês viram no São Paulo, a gente viu lá atrás, ainda no Santa Teresa, né? Esse lado vencedor, a gente ganhava de Atlético, Cruzeiro, e o que nos levou a Atlético, Cruzeiro e América, e ele nos ajudou muito, né? Era uma geração muito bacana, e a gente lá no início da carreira. Coração do velho não aguenta muito não, hein, gente? Esse aqui, professor, esse aqui fez gol, hein? Esse foi artilheiro. Olá, professor Ivantuil. Ah. Chico. Como você fala, Chico Mineiro. Estou aqui hoje para te desejar aí toda a felicidade do mundo, que você possa realizar o sonho de estar subindo a Francana, como o senhor mesmo fala, acesso. Eu tenho acompanhado aqui de casa aqui todos os jogos da Francana pelo canal YouTube. Tem tudo para dar certo. Torço muito para o senhor. Saiba que você fez parte da minha carreira do futebol, das minhas conquistas, tá? Te agradeço do fundo do coração as oportunidades que você me deu. Lembro também de quando eu joguei na Francana, que você me fez o convite. Lembro de cada história. Eu aprendi muito, mas muito mesmo, o seu trabalho, tá? Com a dedicação. Eu lembro de quando eu chegava no vestiário, tinha um scout lá da semana da seleção dos jogadores. Você me pegava pelo braço, me mostrava minha foto na parede. Eu chegava, dava uma olhada ali, e aí eu não dava tanta importância. Saía, subia, treinava, mas saiba do fundo do meu coração, que aquilo ali fez muita diferença na minha vida. Eu não demonstrava, mas aquilo ali serviu muito para mim, aquilo ali me motivava. Eu te falei, toda semana minha foto vai estar pregada na parede. Quando você colocava o scout para a gente assistir, eu falava, cara, mas eu joguei ontem, para que eu estou assistindo? Saiba que eu falava aquilo, mas aquilo lá serviu para me aprender a posicionar mais ainda dentro de campo. Ali eu via onde eu estava errado. O senhor é um mestre. Eu quero que o senhor saiba que eu tenho o maior respeito para o senhor, tanto pela pessoa como o profissional que o senhor é. Você faz parte da minha vida, tanto da minha vida, como da vida da Andréia, da minha esposa, e do meu filho Lineker, que você chama ele até hoje Vandana, tá? Saiba que tem um cara aqui que te ama muito, te respeita muito e torce muito por você. Muito obrigado, professor Ivantuil. Esse aí vai estar com a gente em um dos próximos jogos. Era para ter vindo, ele teve um problema pessoal, né? Mas o Tico é fantástico. Esse fez gol. Fantástico, 22 gols. Fora lá no Cruzeiro, campeão da Libertadores, né? Mudamos ele de posição. Ele era um meia. Às vezes o professor Paulo Torres usou ele de lateral. E a gente, com esse chute, posicionamento, ele, como ele falou, ele foi melhorando scout por scout. Sempre acreditamos muito na tecnologia, no vídeo. Desde a época de Palinha aí, de Ramon Menezes, né? A gente acha que a imagem ajuda muito na melhoria dos jogadores. Esse aí é um dos maiores jogadores que eu
dirigindo, 22 gols só aqui na Francana, fora pelo Cruzeiro e em outros clubes que ele passou. Tem um amigo aí que quer dar um recado para você também, esse amigo é fera demais. Diga lá, grande capitão. Grande Marcão, tudo bem? Ó, hoje eu tô aqui e eu faço questão de passar aqui para parabenizar ao professor Vantuil por tudo que vem fazendo, todo o trabalho, não só pelas vitórias, mas formando jogadores, conquistando as vitórias, buscando esse acesso tão sonhado, mas a dedicação, o empenho, o amor que é feito, isso para mim vale até mais que o título, para te falar a verdade. Mas a gente, claro que quer o título, quer subir, e eu tenho certeza que nós vamos estar firme nessa reta final de temporada aí, rumo ao acesso. Tá bom? Parabéns pelo trabalho, que continua seguindo esse caminho e, claro, trabalhando com esse amor incrível. Prometeu fazer uma visita lá, viu? Contamos com vocês. Papai também, que Deus proteja o papai, professor Hélio Rubens, momentos difíceis, 2007, 2011, 12, como o professor nos ajudou com as palestras motivacionais, um outro francano doente, que eu presto a minha homenagem, meu coração aqui, está nas minhas orações de todos os dias. Muito obrigado, Elinho. Muito obrigado, professor Hélio Rubens. Esse foi capitão do fenômeno, hein? Esse foi capitão do fenômeno. Ele fala também aqui, jogou na Francana. Vantuil Rodrigues, boa noite, meu amigo. Boa noite a todos do programa e também a todos que estão acompanhando o programa. Primeiro, estou aqui como amigo de longa data, nos conhecemos há muito tempo, acompanho toda a sua trajetória, fiz parte, inclusive, trabalhamos juntos, categoria de base, equipe profissional. E eu acompanho, desde quando aposentei também, que você continua nessa luta árdua, nessa trajetória em busca sempre de fazer o melhor, sempre de entregar mais de 100% para as equipes que você dirige. E hoje, de volta à Francana, equipe que tenho certeza você nutre um carinho mais do que especial por tudo que já vivenciou, mas agora num momento muito desafiador. Primeiro, parabéns, parabéns por terem chegado até aqui. Mas agora é a hora dos últimos passos, aquela hora que precisa do algo a mais, aquela hora que torcedor, empresário da região e da cidade, todos imbuídos, unidos e ajudando a Francana para que ela conquiste esse acesso. Então estou aqui para parabenizar e para pedir esse algo a mais, que eu tenho certeza, tem na diretoria, tem nos jogadores, tem na comissão técnica, e o torcedor de Franca, quando quer, também consegue empurrar a Francana. Um forte abraço, boa noite e sucesso. Estou torcendo. Poxa vida. Mas esse é um cara que eu vou te dizer, acima da média. Vocês hoje brincaram, hein, gente? Capitão do Corinthians, foi comentarista, é pós-graduado, sabe tudo isso, né? Sim, o William estava... Humildade, sim, passando um probleminha lá familiar com a mãe, ela está com Alzheimer. A gente que ela que viveu tantos momentos bons, alegres, triste aquela não subida em 2012, o pai que vinha em todos os jogos, nessa luta lá, para que consiga vencer, O William é uma pessoa muito especial, ele tinha passado no vestibular na UFMG para administração, queria parar, nós o convencemos, nos ajudou a subir lá o Ipatinga para a primeira divisão, depois quando viemos para Francana, foi a primeira contratação, trouxemos o William para cá, naquela campanha daqui Joinville, eu retornei lá ao Ipatinga, campeão mineiro, fez o gol no Cruzeiro, gol do título, do Cruzeiro ao Grêmio, o Grêmio para o Corinthians, a amizade dele com o Ronaldo vem Deus, da época de juvenil, levava os dois para o aeroporto, os dois são nascidos no mesmo ano, de 76, o William teve até mais convocação do que o Ronaldo, na categoria de base, sub-17 e no sub-20, e a amizade dos dois aí de longa data, depois eles se reencontram ali no Corinthians, muito legal, muito legal. Pô, o William também, pegaram pessoas muito pesadas na minha vida. Muito obrigado, pessoal. É para motivar mesmo, professor. E aí tem o nosso querido ídolo da Francana, Deus da Raça, direto de Boston, Estados Unidos. Zé Mauro, tem recado para o Vantuil também. Puxa vida. Vantuil, meu amigo, estou passando aqui mais uma vez para primeiro parabenizar você pelo trabalho feito até hoje pela Francana e nesse ano por essa... Primeira fase difícil, conseguiu chegar em primeiro lugar. E depois, para falar para você que o que você faz dentro de campo, as pessoas que entendem, você é reconhecido. Então, seu trabalho muito bem feito, não é de hoje, que você faz esse trabalho com a Francana. Você tem um grupo bem fechado junto com você, com sua comissão técnica, diretoria. E
No próximo sábado inicia mais um passo, aquele acesso tão esperado, né, que você construiu e que junto com esse pessoal todo você vai conseguir com certeza. A nossa torcida está aqui, tá bom? Você sabe que sou seu amigo de coração, admiro seu trabalho, admiro a sua pessoa e nada que vem de fora pode atingir o seu trabalho, tá bom? Estou aqui para mais uma vez reforçar que sábado, nesse começo de segunda fase, você vai conseguir um bom jogo lá em Santa Bárbara do Oeste e trazer o resultado para finalizar em casa, tá bom? Um abraço, fique com Deus e continue o seu caminho que está no caminho certo, tá bom? Um abração para todos aí. Vocês pegaram pesado, hein? A lenda viva está aí, a história da Francana está aí, é impossível falar de Francana e não falar do nosso zagueirão, né? Puxa vida, muito obrigado pelas palavras, irmão. Muito obrigado, a gente troca um bom dia todos os dias e ele é de coração, como nós trocamos, né, Marcos? Puxa vida, vocês brincaram. Quero tudo isso aí para mostrar para os atletas amanhã de manhã. Eu vou roubar essas imagens aqui, hein? Amanhã eu quero usar isso lá na motivacional, antes do treino, antes da viagem. E, na verdade, o Zé, nós conversamos até essa semana, a gente acabou tendo mais contato do que normalmente. Nós tivemos aí a perda do nosso querido Mamão, foi goleiro da Francana, foi preparador de goleiros da Francana, foi técnico da Francana por mais de uma vez. E ele acabou nos deixando aí no último domingo. E a gente falava com o Zé, né? O Zé também está muito chateado, porque faz parte da história do Machado, do Elinho, do Zé. Mas nossos sentimentos aí, eu não tive oportunidade ao vivo, mas o Samuel fez uma bela homenagem, né, no jornal da última segunda-feira. E a gente espera, claro, com certeza, que Deus possa confortar a Cíntia, o Brunão, a dona Nair, para realmente seguir em frente aí. O Mamão era um apaixonado também pelo futebol. Sem dúvida, Marcos. Eu estava em BH, minha mãe passa por um momento muito difícil, né? Dona Glorinha vai completar 100 anos agora, 12 de junho, e ela passa por um problema, ela quebrou o joelho, caiu, a osteoporose, né, que é algo do mundo feminino, colocou uma placa, dois parafusos, decretamos luto na segunda-feira, nós suspendemos os treinos em homenagem e mandei as minhas orações à família. Eu estava em Belo Horizonte ajudando a minha irmã no domingo e na segunda, naquela presença, ela é muito ligada, somos dois irmãos apenas e crescemos juntos ali. Dona Glorinha é uma pessoa muito especial na vida. Eu mandei minhas orações a todos os familiares aí do Mamão, pessoa que tive contato, viu quantas coisas boas aqui ele fez em Franca também. Bom, eu só não consegui falar com a dona Glorinha, né? Porque ela está no hospital, mas tem gente aí da família que quer dar um recado, Vantuil. Nós estamos aqui, né, para desejar a todos aí da Francana uma boa sorte, rumo à classificação, porque todos que estão aí trabalhando bastante, né, e estão longe de casa, dos seus familiares, todos sabem o quão difícil está sendo lutar por esse acesso, né? Então nós estamos aqui para desejar uma boa sorte a todos aí, ao meu pai, Vantuil, e a todos aí da Francana, em especial aos atletas, a toda a comissão técnica, a todos aí, membros da Francana. Rumo ao acesso. Lástima, veterana. Boa sorte. Aí, professor. Meu Deus. Aí vocês tocaram fundo, né? Dona Glorinha e a razão da gente estar ali, os netos, filhão Daniel. Criamos ele desde 3 meses de vida, no contato da mãe. A mãe achou que nós ia seguir outra vida, deixou ele com a gente. Dona Glorinha criou. Não mexe com esse aí de camisa verde, falou, mas não. Vocês arrumam uma briga com a Dona Glorinha que só você vendo, cara. Muito obrigado, Marcos. Muito obrigado a vocês aqui da TV. Que isso, gente. Velho não aguenta não, hein? A gente quis fazer esse programa especial, Vantuil, e eu gostaria que você, torcedor, você que está assistindo a gente agora, que você entendesse que é dessa maneira que a gente tem que pensar. A gente tem que deixar nesse momento qualquer tipo de ambiente ruim, negatividade que vem para o seu lado fora, e pensar nessas pessoas. Gente, todas essas pessoas aqui falaram em nome da Francana. Olha o tamanho da grandeza do nome da Francana, que não é esquecida. Ela não é esquecida pelo Palinha, porque depois que ele teve o seu auge no futebol, que ele foi jogar no Marília, foi o adversário mais difícil que ele encontrou na vida dele. Ela jamais seria esquecida pelo Tico, pelo Ilha, porque eles fizeram parte de uma grande história do futebol desse time, que exceto esse momento que a Francana está vivendo, a única última conquista da Francana foi estar numa final de campeonato Série A2, que lamentavelmente subiu uma equipe só.
E depois nós tivemos a presença do Elinho, né, falando aqui, um homem de Franca, da cidade, o tanto quanto ele torce para que o esporte aqui dê certo. O Zé Mauro, Deus da raça, né, o tanto que ele é apaixonado à distância, está do outro lado ali. Né? Eu falo ali porque é o nosso modo de dizer, mas está nos Estados Unidos. E aí tem a família. Família é a base de tudo, né? Família é a sustentabilidade de tudo. Então a gente quis com isso, Monteiro, não é só uma questão de te emocionar, mas de mostrar o tanto quanto a Francana é grande e está na mente dessas pessoas. Importante. Precisamos contar com esse torcedor. Marcos, te agradeço, Samuel, todo o pessoal aqui da TV. Puxa vida, mexeu comigo hoje. Que esse é o maior motivacional. Quero as imagens, quero usar amanhã cedo já com o grupo, antes do treino da manhã, antes da viagem lá para Santa Bárbara, e tenho certeza que já era grande, a responsabilidade aumenta. Você foi muito feliz. Muito obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Tá tudo certo, professor. Tamo junto e ninguém nos separa. Pode ter certeza que a gente vem pela frente aí com esse acesso da Francana, porque a cidade merece, o torcedor merece, e nós, que acompanhamos há mais de 30 anos, merecemos. E você também, professor, por amar tanto essa cidade e esse time. Acesso! Um abraço a você, obrigado pelo carinho. Fiquem com Deus. Obrigado, Samuel, por ceder o espaço aqui no JR23 para que nós fizéssemos essa matéria especial. E até sábado, a partir das 14h30 da tarde, já estaremos falando ao vivo direto de Santa Bárbara do Oeste para União Barbarense e Francana. Primeira partida, quartas de final. Até lá. Basta olhar pro lado, ao longe ou no horizonte, pra ver e sentir que Franca cresceu um monte. De tão importante, virou locomotiva, mas hoje corre mais ligeira ainda. Essa é a nossa Franca, de tão grande construiu seus próprios trilhos Brasil adentro. É hoje referência muito além da região. Retomou indústria, saúde e educação. Olhou pro lado, viu como evoluiu. De tanta inovação, modernidade, está prestes a fazer 200 anos de idade. Essa é a nossa Franca. Hoje é desenvolvida e cheia de tecnologia, em áreas estratégicas para o estado e para o país. Tem qualidade de vida e é mais segura para se viver. Essa é a nossa Franca. Uma nova opção, dinâmico e diversificado, uma multiplataforma em serviço da informação, notícias, entretenimento e variedade. O que você precisa saber para começar o dia na velocidade do tempo, a informação que vai de encontro com seu interesse. www.portaldefranca.com.br. Uma história de valor merece uma comemoração à altura. A cooperativa Sicredi Valor Sustentável está completando 35 anos em 2024 e vai comemorar sorteando prêmios incríveis para você. 3 Fiat Toro e 2 Ram 2500. Promoção Valor Premiado. Ter conta no Sicredi tem valor e pode dar prêmios. Consulte o regulamento no site sicredi.com.br/promoção/valor premiado e participe.